Oi, Elivaldo, bom dia, tudo bem? Tudo bem, Nádia, bom dia e bom dia para você que nos acompanha. Hoje o plano plurianual do governo do Estado vai ser entregue aos deputados na Assembleia Legislativa. Eu diria que são as últimas matérias assim, de relevância e que precisam ser votadas até o final do ano para, inclusive, proporcionar ou assegurar o recesso parlamentar de janeiro. As mensagens que tratam do plano plurianual e da lei orçamentária referente a 2020, serão encaminhadas oficialmente hoje, às 10 horas, à presidência da Assembleia Legislativa. Os documentos ou as mensagens serão enviadas pelos secretários, serão entregues pessoalmente pelos secretários do Planejamento, Antônio Neto. A CEPLAN foi o órgão responsável pela elaboração, a coordenação da elaboração do plano plurianual, que é um projeto de ações governamentais de médio prazo, digamos assim. Se referem às ações de 2020 até 2023 e da lei orçamentária para 2020, também elaborada com a coordenação, a presença, a participação direta da Secretaria do Planejamento. E também terá a presença do secretário de governo, Osmar Júnior. A expectativa é que o plano seja mantido em toda a sua, se não em toda a sua extensão, mas pelo menos na sua base, que tem como prioridade a geração de empregos, ou seja, dar uma nova dinâmica à economia do Estado, principalmente com investimentos em infraestrutura. Agora, é claro que isso vai depender muito do êxito do governo do Estado com relação à atração de recursos para servir de estrutura indutora dessa retomada do desenvolvimento econômico do Piauí. Elivaldo, deu um branco, o Partido dos Trabalhadores ia fazer uma reunião ontem à tarde para discutir a possibilidade de ter a candidatura própria em 2020. Seria, inclusive, para anunciar o nome do deputado Fábio Novo, mas eu acho que depois das entrevistas concedidas essa semana pelo deputado Franzé e pelo Júnior do MP3, que se apresentam também como pré-candidatos, talvez o diretório tenha dado uma recuada, com né? Certeza, não teve a reunião? Não teve, com certeza, pesou bastante. Mas pesou mais ainda, Nádia, eu imagino, o recado da governadora em exercício, Regina Souza, que em entrevista aí na segunda-feira afirmou que o PT estaria se precipitando em lançar um candidato agora para que haja uma exposição aí sem necessidade e que isso poderia causar um impacto negativo ao partido. Seria melhor deixar para o início do próximo ano. Talvez tenha pesado também esse recado de Regina Souza aos petistas, que ontem marcaram uma reunião de todos os 44 integrantes do Diretório Municipal e cumpriu aquela, eu não diria, uma característica do PT, seria até exagerado afirmar isso, mas aquela fama que o PT tem de se reunir para marcar outra reunião, né? Ficou para segunda-feira, às 10 da manhã, o anúncio, não a reunião, mas o anúncio do pré-candidato do PT à Prefeitura de Teresina. Mas eu acho que o que está faltando mesmo, é isso que você falou ao introduzir o assunto aqui no ponto de vista, Nália, está faltando mesmo é que é uma condição indispensável para que um partido político, seja qual for, decole qualquer projeto eleitoral. A unidade, ou seja, a união de propósitos em torno de um só projeto. A gente sabe que a briga é muito acirrada, principalmente envolvendo Fábio Novo e Franzé Silva. Há uma diferença muito grande no mesmo partido dos dois projetos. Exatamente, Elivaldo. E aí, como disse a vice-governadora, que pode ser muito precoce lançar agora, em março, o candidato escolhido agora poderá já estar cansado, então também temos muito tempo pela frente aí para que os partidos se definam, né? Mas essas discussões internas, gente, não é exclusividade aí do Partido dos Trabalhadores, não. Existe no MDB, existe no PSL, que é o Partido do Presidente da República, a gente tem acompanhado bastante, inclusive o Délio Rocha lá em Brasília preparou para a gente uma reportagem sobre essas divergências do PSL e também como elas estão interferindo na dinâmica do parlamento. No cenário atual, o deputado Merlong Solano, do PT do Piauí, descreve dois movimentos distintos no Congresso Nacional. De um lado, um movimento no sentido do acirramento, da rispidez do debate, e a atitude do presidente e dos seus filhos, assim como de parte do seu partido, ajuda a aumentar esse acirramento. Fatos bizarros surgem a cada dia, ameaçando instituições basilares da democracia, como o Supremo Tribunal Federal, os partidos políticos, a imprensa livre, instituições religiosas como a CNBB, movimento sindical, enfim.
O outro movimento, conforme o parlamentar piauiense, envolve a força dos partidos de centro na aprovação das reformas. Há no Congresso um outro movimento, que eu percebo que é o que é mais determinante, que é um movimento de uma maioria parlamentar. O chamado antigo Centrão se reorganizou, tem uma forte liderança do presidente da Câmara, Rodrigo Maia, e no Senado do presidente Davi Alcolumbre. E esta maioria parlamentar vem conduzindo reformas de caráter fortemente neoliberal. Os debates no Congresso Nacional estão contaminados pela crise interna no PSL, partido do presidente da República, e isso atrapalha a comunicação do Palácio do Planalto com as principais lideranças da Câmara e do Senado. E representa mais um obstáculo na construção de uma base sólida de apoio ao governo. O deputado Bibo Nunes, que é da ala do PSL mais alinhada com o presidente Jair Bolsonaro, disse que não existe mais clima para a unificação do partido. Eu gosto muito dos colegas que eu tenho do outro lado, mas chegou um ponto que não tem mais volta. Querer tirar o presidente do partido, expulsar o filho do presidente, e por aí afora. Falta transparência, falta compliance. O presidente fez agora em janeiro um estatuto ao seu bel prazer, sem consultar ninguém. O partido PSL não é o partido que nós ingressamos. Isto nos dá direito à justa causa no TSE para sairmos desse grupo de 29 deputados. Para Bibo Nunes, os parlamentares que deixarem o PSL devem ter como destino um novo partido, que ainda será criado. Acredito que a tendência hoje seja que nós venhamos a fundar um novo partido. E é bem viável. Nós temos uma boa estrutura para isso e vamos fundar um novo partido. Um partido para Bolsonaro e seus bolsonarianos chamarem de meu. Leva os recursos do fundo partidário e do fundo eleitoral se criar um novo partido, Livaldo? A princípio não, Nádia, mas ele não foi criado ainda porque há uma consulta no Tribunal Superior Eleitoral para saber se essa migração assim coletiva, 26 deputados federais, se esse peso político ele pode ter também a influência legal de conduzir também o fundo partidário, porque foi esse peso político que foi fundamental para o êxito do PSL na eleição de 2018. É essa dúvida que existe aí na criação também, da nova legenda. A gente também não pode se enganar, né, de que os 53 deputados do PSL foram eleitos à sombra do presidente Bolsonaro. Tanto é que antes só tinha um deputado. Exatamente, passou de nanico para milionário o partido. E o presidente Bolsonaro ontem pediu a interferência do Ministério Público Eleitoral para tomar o comando do partido do deputado Luciano Bivar, que é o presidente atual do PSL.